canal. Hoje eu trouxe aqui o passo a passo da letra cursiva e nós vamos usar o caderno de caligrafia, tá bom? Para quem não tem o caderninho de caligrafia, providencie aí. E se você não tiver, você pode fazer também uma pauta menorzinha dentro da pauta do caderno, tá? No caderno vocês têm aquela pauta só aqui, ó, dessa forma. Aí vocês podem fazer uma bem pequenininha assim, ó. Deixa eu pegar um papel aqui, ó. Aí vocês podem fazer uma outra pauta aqui dentro, ó. Tá bom? Eu tô sem régua aqui, mas é só para vocês verem, para vocês poderem escrever, tá vendo, ó? Aí faz uma pauta aqui um pouquinho menor que dá para fazer também, tá bom? Então, quem tem o um caderno de caligrafia aí, já vamos começar. Então, antes de começar, não esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito. Também não esquece de ativar o sininho para você receber sempre notificação de vídeo novo, tá? Não esquece também de dar aquele joinha, porque o YouTube sempre vai verificar se você está gostando dos vídeos através do like também, tá? E deixe também seu comentário que eu vou responder todos vocês. Agora nós vamos começar a nossa letrinha. Nós vamos começar com a letra A, lembrando que são as letras cursivas, tá? Das aulas anteriores. Para quem não viu, clica nessezinho aqui, ó, para poder dar continuidade também nesse caderno de caligrafia, que são as letras que eu já passei. Então vamos começar com a letra A. O A é bem simples. Vem aqui, ó. A hora que chegou aqui nessa linha menor, volta aqui e puxa. Agora, preste atenção que nós não havíamos passado a letra minúscula, então eu vou começar a passar hoje também. Agora o A minúsculo, ó. Vem aqui com a perninha, faz essa voltinha, volta para trás, vem, faz a bolinha e puxa. Agora, o B. Como eu falei para vocês, o B começa como se fosse o número 1. Veio aqui, chegou aqui, já faz esse balãozinho, faz o lacinho aqui, ó, logo aqui nessa linha, vem e faz a curvinha. Essa aqui é a letra B. Agora, a letra B minúscula, vem como se fosse o L. Chegou aqui, volta, vem e faz um lacinho aqui, ó. Não sei se dá pra vocês perceberem. Tem um lacinho aqui e puxa nessa letra B. Letra C, pega lá em cima, na primeira linha, vem até aqui, ó. E volta aqui no mesmo sentido. Letra C minúscula, puxa a perninha, vai como se fosse o A, volta e vem até aqui sem fechar. Letra D, pega lá em cima, desce, faz o lacinho aqui, ó. Tenta pegar o lacinho dentro dessa linha, que fica mais bonitinho, mais feitinho, tá? Faço a curvinha, vou até lá em cima e desço até aqui nessa primeira linha menor. Agora nós vamos vir aqui com a letra D, faz como se fosse o A, ó. Puxou a perninha, foi, voltou, deu a voltinha como se fosse o A e subiu e desceu. Tá bom? Essa é a letra D. Agora a letra E, bem fácil também, ó. Faz a curvinha lá. Chegou aqui, ó, não precisa de chegar aqui nessa primeira linha, não. Faz o lacinho, vem e volta até aqui em cima. E. Letra E minúscula, como se fosse um L, mais pequenininho. Agora, o F, vem aqui, ó, faz o lacinho, desce até aqui. Chegou aqui na primeira linha dessa menor, parou. E puxou o cortinho. Agora, letra F. Ó, letra F, vocês vão vir aqui, ó, como se fosse um L. Fez assim. Agora, vocês vão vir aqui até nessa linha, ó. Aqui embaixo, é para as hastes, eu vou dizer haste, tá? Mas é pauzinho, então eu vou falar haste. Chegou aqui, faço essa volta, venho aqui. A hora que chegou na primeira linha, eu faço o lacinho aqui e puxo. Essa é a letra F. Agora, o G. Vou pegar aqui em cima. Venho aqui, ó, como se fosse o A. Chegou aqui, eu venho e puxo como a letra F até aqui embaixo, ó. Puxo o G. G minúsculo é como se fosse o A também, ó. Vem com a perninha, vai, volta,
Venho aqui, puxo também um rabinho aqui, como se fosse de um gatinho, e termino. Agora, a letra H. H, vamos fazer mais pra cá, ó. Agora, a letra H. Vou pegar mais aqui, porque senão aqui vai bater e talvez vocês não vão entender muito. Mas se quiser continuar, pode, tá? Mas como eu tô explicando, eu acho melhor eu pular uma linha, tá bom? Letra H, vocês vão vir aqui, ó, como se fosse o I, que eu já havia ensinado. Venho, faço a voltinha, desço até aqui embaixo. Agora, eu vou fazer uma voltinha aqui grande, que é aqui nessa linha. Volto aqui, faço um outro lacinho, venho e faço a voltinha. Esse é o H. H minúsculo é como se fosse o L. Chegou no L aqui, ó. Vem aqui e faço um morrinho. Essa é a H. Agora, a letra I. Venho aqui, ó. Não faço voltinha aqui no I. E puxo a perninha até chegar aqui nessa linha. Essa é a letra I. I minúscula, não tem segredo também, ó. J. A J, vocês vão pegar aqui, ó. Começa ela aqui, vai, puxa ali, faz o lacinho. Agora, vocês vão vir até aqui, como se fosse a letra F e a letra G. Não esquece que o J maiúsculo é assim. Puxou aqui, chegou, fechou. Agora, J minúsculo, ó. É só puxar como se fosse um 1 aqui, ó. Puxa e faz a voltinha. Agora, o K. K maiúsculo, como se fosse o número 1 primeiro. Aí, você volta. Chegou aqui, ó. Ah, não. Esse aqui é a letra R, gente. Perdão. Vamos fazer o número 1. Pronto. Aí, solta a caneta. Agora, vocês vão vir aqui, ó. Fazer esse lacinho aqui e fazer assim. Tá bom? Agora, a letra, a K minúscula, que é um pouquinho complicada. Não é que é complicada, ela é meio cheia de voltinha. Vamos fazer ela como se fosse o H, lembra do H, ó. Vem aqui, faço assim um L, chegou aqui, eu faço como o H, ó. Mas, ao invés de eu fazer igualzinho o H, eu vou voltar aqui, ó, subo, venho, faço isso aqui, ó. E volto. Bem diferente, né? Vou tentar explicar de uma outra forma para vocês. Vamos novamente fazer o H. H minúsculo. H não, o K, gente, o K. K minúsculo, ó. Faz assim. Vem e solta a caneta aqui. Acho que dessa forma vai ficar melhor para explicar para vocês. Esse é o K minúsculo, tá? Vem e faz assim. Só que eu tô fazendo ele com ele grande para vocês verem melhor. Então, vou fazer novamente, ó, só pra vocês verem como que ele é feito. Aí, volta aqui e faz assim, ó, tá vendo? Só que ele vai ficar aqui dentro, ó, mais ou menos. Ó, vem aqui, faço assim. Vamos supor que eu escrevesse aqui Catarina, aí ficaria dessa forma. Ele é meio estranho mesmo, mas aqui pelo menos... Ele é escrito dessa forma, tá bom? K, agora o L, bem fácil o L, ó, vem aqui, faço a voltinha e acabou. L minúsculo, pega até lá em cima, tá vendo? Agora, M, M maiúsculo primeiro, faz um morrinho assim, ó. Agora, vamos fazer um morrinho menorzinho, tá vendo? Aqui, ó, é bem simples, assim, é melhor para vocês padronizarem a letra, o tamanho das letras, tá? Por isso que é bom vocês escreverem sempre aqui dentro. Dentro dessa linha. Vou fazer o M novamente, que eu reabisquei demais, ó. M. N, dois morrinhos e dois morrinhos menores. Agora, o O, venho aqui, subo até lá em cima e desço até aqui nessa linha. O O minúsculo, como se fosse o A, vai, volta, aí vem aqui e faz um lacinho aqui dentro. Esse é o O.
P, como se fosse o número 1 maiúsculo, vem aqui e volta. P minúsculo, tá vendo, ó? O P eu fui até lá em cima e voltei aqui. Agora, o P minúsculo, vocês vão vir até aqui nesse pauzinho de baixo e faz. Como eu havia dito nos outros vídeos. Agora, o Q, igualzinho o O, vem aqui e faz assim. Q minúsculo, como A, ó. Como A, vem, desce aqui. Faz uma voltinha aqui pro lado direito, vem, volta e faz o lacinho aqui. Tá bom? R, agora, como se fosse o número 1. Voltou, faz a voltinha, faz o lacinho e termina. R normal. S, muito difícil, tem muita gente, criança também, que erra muito. É muito difícil o S. Vem aqui, ó, sobe até lá em cima, faço como se fosse um L. Só que eu já encurvo ele aqui, chegou nessa linha aqui, eu faço um balãozinho, volto no mesmo sentido da linha, ó. Dou uma curvadinha aqui e desço. Às vezes pode acontecer, como aqui aconteceu, do S ficar bem gordinho. Então, vamos fazer um S mais magrinho. Ó, vem. É treino, tá? Esse é o S. Agora, o S minúsculo, sem segredo. S. Agora, o T. O T você vem aqui e faz aqui, faz essa voltinha e desce. T maiúsculo. T minúsculo, sem segredo, vem aqui e eu faço o corte bem aqui na linha. Tá? Mas pode fazer ele ali, mas eu faço aqui. T. U, agora, bem fácil também, faz uma montanha aqui e desce. U minúsculo, ó, vai, volta com o morrinho. Agora, é a letra V. V, você vem aqui, ó. Como se fosse o U, volta lá em cima, letra maiúscula, faz o lacinho e joga pro ladinho. V também é igualzinho, só que vocês vão começar aqui, ó, nessa linha. Vem, faz aqui, faz um lacinho e faz assim. Não sei se deu para vocês verem direitinho, mas acho que deu, né? Viu? V. X. Simples também. Um C ao contrário, venho, volto, e outro C normal. X também, pequenininho, a mesma coisa. X. Agora, o Y. O Y também, vocês vão pegar aqui o maiúsculo, vem aqui, ó. Agora, vem aqui até aqui embaixo, desço e volto. E minúsculo, do mesmo jeitinho. E jogo aqui e volto para fechar, tá bom? Y, deixa eu ver se falta mais uma letra. Y, W, né? Deixa eu ver. Vamos fazer o W. Ó, W. Vem, faço o morrinho como se fosse um M, ao contrário. Só que eu venho aqui e faço um lacinho. Pequenininho também é do mesmo jeitinho, ó. Venho. E faço o lacinho. Tá bom? Eu acho que agora acabou, né? Deixa eu ver aqui. T, U, V, X, Y, W, Z, né? Acho que agora é o Z. E terminou. Venho aqui, faço esse lacinho aqui, só que eu desço até aqui embaixo, ó. Vamos supor que eu fosse escrever aqui, ó. Zebra. Tá vendo, ó? Aí teria que ficar todas as letrinhas aqui dentro. Então, vem aqui. Esse é o Z maiúsculo. O Z minúsculo é só pegar só nessa parte aqui de baixo. Vem aqui, faço o lacinho aqui, ó. Vem e faço essa parte. Então, nós finalizamos aqui as nossas letras cursivas. Do caderninho de caligrafia, tá bom? Então, para quem tiver alguma dúvida, quiser que eu tire uma dúvida, se vocês quiserem também
fazer algum comentário aí do que vocês estão achando das aulinhas. Eu vou ficar muito contente também, vou responder a todos vocês, tá? Se você também tiver algum interesse de alguma aula que você quer que eu faça, diga aí no comentário também que eu vou responder todos vocês, ok? Então é isso, vou ficando por aqui. Já já eu volto com mais vídeo pra vocês. Um super beijo, se cuidem e até a próxima!